doce, doce, doce que nem mel. Quem não tem as manhas não entra não, sem a instrução do profissional. Agora pegou de novo. É aquelas novas, que as pampas que quebram. A Zé não quebra nunca. Ganchou aí, mano? Não. Não, é tudo limpinho, é tudo lavadinho. Levou pro córrego com a bucha, a escova. Deu uma lavada. Aqui é o Boca de Dragão, onde o caipira. Esse aqui é outro processo. Depois de cortada a cana, lavada, passado no engenhoca, aí você pega o caldo, que aqui a gente chama de garapa, que não é caldo de cana, que é garapa de cana. Aí põe nesse tacho aí, ó, no forno, no fogo. Aí você põe pra ferver, ó, como se estivesse fazendo um doce de leite. Vai fervendo e apurando. Até ele chegar no ponto de tirar do fogo. Aí tava comendo rapadura e mastigando os panos. É. Pra lá ver se tá bonito, hein, ó. Uma rapadura com os panos, né? Tudo que é bom. Dá mais trabalho. Ela deu o ponto lá no forno, no tacho, lá na fornalha. Agora vem pra gamela. Mexer, bater até. Pra ela dar uma cor bonita. E o povo tá sendo pau, assim. É. Agora eu vou mostrar uma outra etapa. Chama ali, ó. Uma outra etapa, que é essa aqui, ó. Essa aqui é que a galera achou bom. É, quem nunca viu, olha isso aqui e fala, meu Deus, o que é isso? Roda a cana, empapo. Palmelada. Palmelada. Isso é a cana raspada, você raspa a cana. Quando ela dá no ponto de mel, no ponto de tirar, fazer a rapadura, pôr na forma, e passa essa cana raspada dentro. E aí você vai rodando pra não deixar ela pingar. Até ela esfriando, não ficar fria, ela ficar uma temperatura que você suporta ela na mão. Pra fazer o que chama de moça branca. É esse o nome, é? Moça branca? Não, não é essa aí não. Essa não? Essa é a cana na. Essa é a puxa. É, essa é a puxa então. Aí. Você vai tirando, vai. Ela saindo da cama. Tem que tirar ela todinha da cama, ainda quente. Olha, eu vou olhar pro menino. Mas eu não tô vendo o jeito dele. Do menino aqui, ó.
A senhora. Ele é jeitoso, né? Ele é. Ah. Eu olho pra ele e a minha parte que cai. A do Cleber vai esfriar no pau, é? Parece. Eu não quero melar minha mão com isso, não. Tá bom, Jesus. Ah, deixa eu puxar aí, Cleber. Pra de comer, tu acha bom, né? Segura. Vai. Mostra aí, Cleiton. Ah, não, então esse aqui. Porque bateu muito. Posso comer fraco. Não combinou, não? Não, mas tá bom. Com a sua? Mas tá saindo. Pode misturar? Pode. Ah, então tá bom. Só que eu queria. Misturar. Olha aí, ó, coisinha. Oh, dente. Aí você vai puxando, vai puxando, junta e puxa. Junta e puxa. O que você tá vendo aí? Até quando ela chega num ponto, você fala que ela morre. Ela não dá mais essa elasticidade. Não dá força, não. Quando ela não dá mais elasticidade. Passar pelo buraco embaixo? Tem que olhar a altura aqui, ó. Passa lindo, eu acho. Não, ela tá bem grossa. Essa de cá primeiro? É. Depois não, de cá. Mas é outra. Foi no meio. Começa pelo meio? É. Bora! Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. É, menino, três. Antes de dizer que tu não é certeza. Vai só rogando, deixar a preta aí. Ui! Agasalhando. Pegou na pazinha. Pega a pazinha, preta, vai agasalhando. Pegou no acabamento. Esse aqui tá lambido. Agora é o processo de. Não, tio, foi não. Tio, eu tô filmando, só tô falando que a cuia não tem nada, a pazinha tá lambida e tá gravando aqui, ó. Pega a outra que não tá lambida. Finge que pegou a outra que não tá lambida. Agora vem. Agora é o processo de informação. Ah, já foi, tô gravando aqui já. Não vou perder. Vou perder o começo da informação, não. Tem que ter o trem que corta aí pra não sair um negócio feio. Não cai bicho nenhum. Tem outra pazinha por aí, hein? É só duas. Não, não tem mais. Só duas, né? Dentro do saquinho que achamos, só tinha essa dos cantos aqui, não, né? Aqui? Deixa eu ver. Mas não tem. Tem? Só nesse canto aí que tem. E essa liga aqui no meio? Aí, tá saindo aqui, ó. Sabia que ia sair. Volta aí. Ah, por aqui dentro, mano. Ali, ó. Eu queria já comer. Ih, vem pra cá, vem. É. Aqui não tem mariposa, não. Isso aqui é do mesmo jeitinho.